Cortamos. Dói o corte das abordagens. Cortamos. Invalidação humana. Sexismo. Se entrega ao corte. Cortamos. A busca incessante pela paz. Molda o corte. Machismo. A paz corta. Corte. É injusta. Corte. Dos cortes. Olha pro meu corpo. Das cortes. Divertidas. Cheira a minha pele. Toca nas minhas cicatrizes. Faca-me. Não. Rompe-me. Não quero ser forte. Embrasa-me. Ser forte corta. Seus olhos cortam. A negação corta. Cortando. O racismo corta. O capacitismo. A sua estrutura embranquecida corta. Cortando. Dói. Ah, como dói. Sobreviver a tudo com cortes profundos que fatia minha derme, epiderme e meu espírito. Faca cortante, amolada, extrovertida, invertida. Corta o não amor. Rotativo. Corta as agressões. E corte, corte. Corta a história intervida por você. A corte. Teu sequestro cortou. A corte. Corta, corta. A corte. Corta.
Forçada.